uma porção da vida pra você, hein? É grande essa porra, viu? Eu sou gente que tá mandando. Não, mas não foi só a luz. Não, isso aí vai sair mais não, cara. Alguém tem uma faca aí na cinta? Até falar esse bicho pra lá. Vamos porque ele tá lá? Quero só a conga. Vamos tirar ele pra lá? Vamos tirar ele pra lá.